meios, oito metades, oito mãos. Vivemos tempos estranhos, tempos de incerteza e adaptação a uma nova realidade. Ou então a realidade já lá estava e nós simplesmente íamos passando ao lado. Depois de um período alargado de confinamento, onde o tempo se tornou num largo, letárgico, dormente, imenso domingo, eis que chega a altura de sair da caverna, de forma literal, mas também da forma que Platão nos fala na República. É necessário criar novos caminhos, novos laços, aprender novas formas de viver em sociedade, reinventar a forma como nos relacionamos, de forma a dar resposta ao desconhecido. Esta obra nasce desses pressupostos. Nasce de uma vontade interior de abraçar o desconhecido e de, num exercício conjunto, pensar de que forma quatro artistas plásticos se conseguem reinventar perante estes tempos atípicos que vivemos, criando uma obra que resulte dessa convivência e relações humanas construíram durante o mês de trabalho. Conciliar quatro estilos distintos de pintar num só trabalho requer, numa primeira fase, criar uma ligação emocional entre os quatro intervenientes, para que, embora sejam oito mãos a trabalhar, o trabalho final seja um só. A partir desse momento, assumimos e interiorizamos que a concretização deste projeto só seria possível se nos despojássemos de qualquer tipo de expectativa final em relação à pintura e assumíssemos a obra como um processo de construção e desconstrução no qual nos vamos reinventando e crescendo enquanto artistas. O risco esse, se é que risco se trata, seria chegar ao fim e ter uma tela em branco, ou algo que pelo caminho se destruiu. Se tal tivesse acontecido, destruição ou ausência de um produto final, restaria a construção, o crescimento, o elo de ligação de quatro pessoas que procuram no desconhecido reinventar a forma como interagem com o outro.